Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje, nós temos a participação da doutora Karine, que é psicóloga e que vem participar do programa para falar sobre psicologia e vai fazer um quadro quinzenal no nosso programa. Fique atento daqui a pouco para a gente conversar, para você saber mais sobre o mundo da psicologia com a doutora Karine. Em seguida, nós temos Maria Chique Acessórios também participando do programa, com uma linha super bonita de peças sofisticadas aí das grandes marcas que só Maristela Sandi vende da Maria Chique. Esta semana o editorial é de uma linha exclusiva de brincos, pulseiras e anéis. Depois, Stivanelli Moda Masculina, também com um editorial falando sobre o universo masculino. Alguns calçados novos com solados que estão chegando agora, uns solados diferentes, que é uma proposta da nova estação, além dos ternos e costumes. Uma linha sofisticadíssima que daqui a pouco a gente confere. Ótica Especialista, um novo endereço, é isso mesmo. Eles inauguraram uma unidade aqui em Cascavel, na Rua Minas Gerais. E nós estivemos na loja, conversamos com a Cris, e aí ela fala um pouquinho dessa unidade e de todas as grandes marcas e das últimas novidades em termos de óculos e acessórios que eles estão recebendo nesta unidade. Lucinha Silveira também participa do programa para falar sobre vestido de noiva. O dia mais importante da sua vida merece um tratamento especial e os cuidados especiais que você só consegue no ateliê Lucinha Silveira. Depois, Santa Lola com calçados básicos para o seu dia a dia. Básicos, mas nem tanto, né? Uma linha colorida de calçados baixinhos aí para você usar no seu dia a dia, para você que é uma pessoa que corre muito, tem um dia a dia muito agitado e que precisa de conforto e qualidade nos seus pés. Santa Lola tem tudo isso para te oferecer daqui a pouco no programa. Via Vai com novidades também de São Paulo, muita coisa bonita. Nós gravamos um editorial e a gente mostra todas essas peças daqui a pouco no programa. O que encerra o nosso programa é o desfile da grife Emporio Armani, desta última edição do Circuito Internacional ainda de inverno. Uma roupa super bem cortada, bem estruturada, com acabamento impecável, que é uma coisa que faz parte da grife Armani em tudo que leva o seu nome, que é esse desfile que está acompanhando aí nos televisores. Mas isso para encerrar o programa. A gente começa com a doutora Karine.